já estão jogando pelo campeonato de bote do Núcleo Guadalajara. A dupla Carneiro e Belan. Carneiro, prefeito. Belan, aposentado do Banco Brasil. 24. Não, ainda. 24, Carneiro. 24. Vamos pegar logo o Chagrão. Já deu. Deu. Chegou aí. Vai pro gasto. Vai, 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 Belan. Não tá medida, não. Belan, um pouquinho mais de força. Ó o parpite. Acha. Acha. Pulinho tá dando parpite. Pulinho tá dando parpite. Vem dois. Dois, quatro. Quatro. A outra dupla, além do Carneiro e o Belan, quem que é? É o... Tim? Hã? É o Tim. Não, o nome dele aqui é o... Marcos e Toninho. Marcos e Toninho, aqui. O Marcos é o jovem aqui. E o Toninho. Então é a dupla Carneiro. O Carneiro doou o Carneiro para o almoço de hoje, meio-dia. Nós... Ô Toninho, não vão querer comer o carneiro duas vezes, hein? Comer aqui na partida e comer depois. Belan, segura, segura, pião. Ó o Marcos jogou a ponta. Quase mamou, hein? Muito bem! O carneiro atirou. O prefeito jogou a ponta. Essa é enganadeira, ô Carneiro. Falei pra você. É branca, é branca igual cocó. Cocório. O Carça Amarela falava cocório. Pegava e atrou. Tira dele também. Não vai ligar. É quatro nós, ó, o Felipe também tá aqui. O Felipe é bom de bote, hein? Ó, é um. Ó, ele falou que já tomou no rádio. É, no rádio. É verdade, tomou no rádio. Perdeu com quem? É? Ah, perdeu pra quem? Ah, mas aí o Nércio Marcomino tava. Ele tava jogando avental. O boiadeiro comeu nós. O boiadeiro tava de saia. Hein? O boiadeiro. Se o Nércio tava de saia, ninguém aguenta ele. Ah, ninguém aguenta. Né, Luiz? Tio Nércio, boiadeiro? É, se ele tava jogando de saia. Ai, meu Deus do céu. Vai, cadê? Faz aí. É. O bicho virou uma fera. O Mauro Sobreiro também disse que já tomou no rádio. Eu joguei. Tá ouvindo aí? Tá gravando. Eu joguei com o Guiné. Mas eu perdi porque na tarde eu não posso vir. Então eu perdi pro adversário. Ah, desculpa, é desculpa. Adversário não era bom, mas. Então tá certo. Aí jogou o suco da uva. Olha, é quatro branco. Opa! A marcação tá 4 pra... Dois brancos. Parece que é branco. Aí, ó!
saco. Eu acho que é meio saco. Entregaram. Então a branca agora foi para 6 e a vermelha ficou com 4. Os italianos falam que tirou o dedo. O de Jair Valério Carneiro mamou, hein? Mamou. Vermelho ponto, o juiz apontou. A sapaiada aceitou. Eu sou sapo também, viu? Tô só filmando. Ô Marco, sequinha? No snook você não dá sequinha igual deu agora aí. O Belan esparramou a bosta de capivara. Eu no meu tempo eu puxava com efeito. É. Eu puxava com efeito. Perdeu meio saco. Meio saco. Não. Eu puxava com efeito, viu, Toninho? É, o Carneiro resolveu maneirar, hein, Carneiro? Ah, louco! Só porque tá 12 a 4? O Marco. É, puxado com efeito. É, louco. Vermelho. Foi aceito. Foi acatada a decisão. Ó, o João Batatinha chegou. Tudo bem, João? Ele não quer responder que ele deixou a namorada em casa agora. Esse namora mesmo. Esse. Vai, Bela, que bola boa. Puxa com dois cantos, perfeito. Vamos ver. Aí não faz. E, mas, vamos ver a fornetinha, rapaz. É, não respingou, né? Não. Resbalou. Ficou difícil pro Belan fazer esse ponto agora, hein? Ah, aqui o Manivela, ó, oh, meu amigo Manivela de Marumbi. Ele vai jogar daqui a pouco. Manivela, você já jogou ou vai jogar? Com quem? O seu parceiro? Não é o. Não é o Pedro. Ah, eu. Ah, o Pedro Marcomini. Bom, hein? É o Genro. Professor Vardemar tá por aí, já jogou, ganhou. E tem uma coisa, viu? A turma da latinha tá aí, hein? Ó. E a turma do refri tá também. A turma do refri. Marcos jogando a ponta. O Carneiro cortou o ponto. Encobriu o bolinho, hein? Encobriu o molequinho. Cadê a criancinha? Tá reto então, é? Quatro no chão da vermelha. E o jogo tá equilibrado em 12 a 8.
Lá era do Carneiro, Bela. Agora tá na mão do Carneiro lá, mais fácil. É, mas Felipe, bate lá de trás, cara. Ergue a mão, cara. Ergue a mão lá na prancha. O Belan que tá, vai jogar. Pegou na de trás. Tem que erguer a mão. O Carneiro virou muito bem, hein? Olha o fumo aí. O Lambão também tá aqui, ó. Lambão, ó. Olha, o pessoal tá firme aqui, ó. E eles estão tomando um remédio aqui, ó. Estão tomando um remédio. O Felipe não bebe, tá bebendo, nunca vi disso. Não bebe água. Dois brancos. Você tem que dar de cheio na pele do balinho, você não vai contar. 14-8. Lembrando que a partida vai a 24. E é numa só, não tem esse negócio de revanche, não. Tem pescagem, não. Não. O balinho passou da risca preta, mas a bola não. Não foi um bom ponto, hein? Fotógrafo, não vale comer. Comentarista. O Marco jogou, cortou. Vermelho, ponto. Ô Mauro, então você deixou ganhar. Eu deixei que tava rajada, né, Bahia? Tem que dar uma rajada. A bola vai chegando e atenção. O Carneiro cortou o ponto. O Carneiro cortou o ponto. E nem treina, viu? Nem precisou treinar. Já veio direto. É. O prefeito nem veio treinar. Ei, o Toninho aqui. O Toninho atirou muito bem, hein? Belan jogando. Bateu pronto com efeito, fez o ponto. Agora o Toninho. Puxou, errou. Se eu puxar bem, eu vou comprar a carroça. O Marcos jogando a ponto. Difícil, mas jogou. Olha a enxurrada da Braia. Curta! O Belão vai virar com efeito. Muito efeito, tio. Só dois. Só dois, mas vai a 16. O Carneiro está jogando a ponta. Eita, vou dar o dia. Bolinha tá na vermelha, Carneiro. Sinto muito. Mas tem uma coisa, a bateria tá indo pro saco. Não vai dar pra terminar nessa filmagem. Eu, se eu for em casa, eu pego uma extensão. Mas aí. Isso é dinheiro.
Jardineiro, gostava. Hã? Gostava, era bom, mas não volta não. Não, de gostava. Ela pula, vai para lá, para o outro. Ela volta, ela volta. Pode jogar outra. Sem medo. Sem medo. Na primeira bola, meia na branca, não acertou. Agora é vermelho, viu? Dois brancos. Sai, ela enrosca na branca. 18-8. A vermelha parece que não quer sair do lugar, hein? 8-18. Branca, 18. Carneiro e Belã. Carneiro a ponto. Agora o Max vai atirar. Marcos de novo. Razoável. Ô, Walter, tudo bem? Walter Dário acabou de chegar. Um dos maiores empresários do Estado do Sul. É que enfim, né? Tem que errar também. 8 pra vermelha, 18 pra branca. Da dupla Carneiro e Belã. Carneiro no ponto. Tá indo. Fez. As brancas em desvantagem. 3-2. Toninho fez o ponto. A vermelha fez o ponto.